com as mãos amarradas e os olhos vendados, chave no pescoço, montando um cavalo sem sela, tentar mergulho através de 70 argolas em chamas para as 30 tiras de água no centro do picadeiro. Dentro d'água uma caixa, dentro da caixa uma flor, presa um dispositivo explosivo, ele deve tirar em segurança, sem se molhar, nem se despentear. Trapezista, equilibrista, correndo pela corda bamba, pedalando o seu monociclo e tocando sua sanfona, quando de repente chave, aí do cavalo, queda livre ralando, o core quicando, por todas 70 argolas em chamas errando, portanto as 30 tiras de água no centro do picadeiro e todos sairão correndo. Caiu de cara na arquibancada e o cavalo em cima dele. Lá, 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 lá. Esquecer a caixa, acabou que murchou a flor. Também foi o fim do show, mas no meio do tumulto esqueceram